Eu permito que a luz da cura alcance cada memória dolorosa dentro de mim. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim todas as marcas emocionais deixadas por experiências difíceis. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho me libertar do peso dos traumas que já não precisam me acompanhar. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu coração encontra segurança, acolhimento e paz neste momento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu honro minha história sem permitir que ela defina meu futuro. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda dor guardada em minha alma está sendo suavemente transformada em aprendizado e força. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu libero os medos criados por experiências passadas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A paz divina envolve cada lembrança que ainda necessita de cura. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu mereço viver sem o peso das dores que carreguei por tanto tempo. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu corpo, minha mente e meu espírito estão aprendendo a confiar novamente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu acolho minha jornada com compaixão e amor. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Cada dia me torno mais forte, mais leve e mais livre emocionalmente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu me permito sentir, curar e seguir em frente com serenidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda energia de sofrimento é substituída pela energia da paz e da esperança. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Minha criança interior recebe amor, proteção e acolhimento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou maior do que qualquer dor que tenha vivido. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A cada respiração, eu libero um pouco mais do passado e abraço o presente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho construir uma vida baseada na paz e não nas feridas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela força que existe dentro de mim e pela cura que acontece todos os dias. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou livre para viver com amor, confiança e tranquilidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu permito que a luz da cura alcance cada memória dolorosa dentro de mim. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim todas as marcas emocionais deixadas por experiências difíceis. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho me libertar do peso dos traumas que já não precisam me acompanhar. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu coração encontra segurança, acolhimento e paz neste momento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu honro minha história sem permitir que ela defina meu futuro. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda dor guardada em minha alma está sendo suavemente transformada em aprendizado e força. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu libero os medos criados por experiências passadas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A paz divina envolve cada lembrança que ainda necessita de cura. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu mereço viver sem o peso das dores que carreguei por tanto tempo. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu corpo, minha mente e meu espírito estão aprendendo a confiar novamente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu acolho minha jornada com compaixão e amor. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Cada dia me torno mais forte, mais leve e mais livre emocionalmente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu me permito sentir, curar e seguir em frente com serenidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda energia de sofrimento é substituída pela energia da paz e da esperança. Sinto muito. Me perdoa.
Eu te amo. Sou grato. Minha criança interior recebe amor, proteção e acolhimento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou maior do que qualquer dor que tenha vivido. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A cada respiração, eu libero um pouco mais do passado e abraço o presente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho construir uma vida baseada na paz e não nas feridas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela força que existe dentro de mim e pela cura que acontece todos os dias. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou livre para viver com amor, confiança e tranquilidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu permito que a luz da cura alcance cada memória dolorosa dentro de mim. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim todas as marcas emocionais deixadas por experiências difíceis. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho me libertar do peso dos traumas que já não precisam me acompanhar. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu coração encontra segurança, acolhimento e paz neste momento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu honro minha história sem permitir que ela defina meu futuro. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda dor guardada em minha alma está sendo suavemente transformada em aprendizado e força. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu libero os medos criados por experiências passadas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A paz divina envolve cada lembrança que ainda necessita de cura. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu mereço viver sem o peso das dores que carreguei por tanto tempo. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu corpo, minha mente e meu espírito estão aprendendo a confiar novamente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu acolho minha jornada com compaixão e amor. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Cada dia me torno mais forte, mais leve e mais livre emocionalmente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu me permito sentir, curar e seguir em frente com serenidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda energia de sofrimento é substituída pela energia da paz e da esperança. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Minha criança interior recebe amor, proteção e acolhimento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou maior do que qualquer dor que tenha vivido. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A cada respiração, eu libero um pouco mais do passado e abraço o presente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho construir uma vida baseada na paz e não nas feridas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela força que existe dentro de mim e pela cura que acontece todos os dias. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou livre para viver com amor, confiança e tranquilidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu permito que a luz da cura alcance cada memória dolorosa dentro de mim. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim todas as marcas emocionais deixadas por experiências difíceis. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho me libertar do peso dos traumas que já não precisam me acompanhar. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu coração encontra segurança, acolhimento e paz neste momento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu honro minha história sem permitir que ela defina meu futuro. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda dor guardada em minha alma está sendo suavemente transformada em aprendizado e força. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu libero os medos criados por experiências passadas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato.
A paz divina envolve cada lembrança que ainda necessita de cura. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu mereço viver sem o peso das dores que carreguei por tanto tempo. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu corpo, minha mente e meu espírito estão aprendendo a confiar novamente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu acolho minha jornada com compaixão e amor. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Cada dia me torno mais forte, mais leve e mais livre emocionalmente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu me permito sentir, curar e seguir em frente com serenidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda energia de sofrimento é substituída pela energia da paz e da esperança. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Minha criança interior recebe amor, proteção e acolhimento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou maior do que qualquer dor que tenha vivido. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A cada respiração, eu libero um pouco mais do passado e abraço o presente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho construir uma vida baseada na paz e não nas feridas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela força que existe dentro de mim e pela cura que acontece todos os dias. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou livre para viver com amor, confiança e tranquilidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu permito que a luz da cura alcance cada memória dolorosa dentro de mim. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim todas as marcas emocionais deixadas por experiências difíceis. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho me libertar do peso dos traumas que já não precisam me acompanhar. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu coração encontra segurança, acolhimento e paz neste momento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu honro minha história sem permitir que ela defina meu futuro. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda dor guardada em minha alma está sendo suavemente transformada em aprendizado e força. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu libero os medos criados por experiências passadas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A paz divina envolve cada lembrança que ainda necessita de cura. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu mereço viver sem o peso das dores que carreguei por tanto tempo. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu corpo, minha mente e meu espírito estão aprendendo a confiar novamente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu acolho minha jornada com compaixão e amor. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Cada dia me torno mais forte, mais leve e mais livre emocionalmente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu me permito sentir, curar e seguir em frente com serenidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda energia de sofrimento é substituída pela energia da paz e da esperança. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Minha criança interior recebe amor, proteção e acolhimento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou maior do que qualquer dor que tenha vivido. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A cada respiração, eu libero um pouco mais do passado e abraço o presente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho construir uma vida baseada na paz e não nas feridas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela força que existe dentro de mim e pela cura que acontece todos os dias. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou livre para viver com amor, confiança e tranquilidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu permito que a luz da cura alcance cada memória dolorosa dentro de mim. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, limpe em mim todas as marcas emocionais deixadas por experiências difíceis. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho me libertar do peso dos traumas que já não precisam me acompanhar. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu coração encontra segurança, acolhimento e paz neste momento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu honro minha história sem permitir que ela defina meu futuro. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda a dor guardada em minha alma está sendo suavemente transformada em aprendizado e força. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu libero os medos criados por experiências passadas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A paz divina envolve cada lembrança que ainda necessita de cura. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu mereço viver sem o peso das dores que carreguei por tanto tempo. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu corpo, minha mente e meu espírito estão aprendendo a confiar novamente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu acolho minha jornada com compaixão e amor. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Cada dia me torno mais forte, mais leve e mais livre emocionalmente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu me permito sentir, curar e seguir em frente com serenidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda energia de sofrimento é substituída pela energia da paz e da esperança. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Minha criança interior recebe amor, proteção e acolhimento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou maior do que qualquer dor que tenha vivido. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A cada respiração, eu libero um pouco mais do passado e abraço o presente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho construir uma vida baseada na paz e não nas feridas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela força que existe dentro de mim e pela cura que acontece todos os dias. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou livre para viver com amor, confiança e tranquilidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu permito que a luz da cura alcance cada memória dolorosa dentro de mim. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim todas as marcas emocionais deixadas por experiências difíceis. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho me libertar do peso dos traumas que já não precisam me acompanhar. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu coração encontra segurança, acolhimento e paz neste momento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu honro minha história sem permitir que ela defina meu futuro. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda a dor guardada em minha alma está sendo suavemente transformada em aprendizado e força. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu libero os medos criados por experiências passadas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A paz divina envolve cada lembrança que ainda necessita de cura. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu mereço viver sem o peso das dores que carreguei por tanto tempo. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu corpo, minha mente e meu espírito estão aprendendo a confiar novamente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu acolho minha jornada com compaixão e amor. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Cada dia me torno mais forte, mais leve e mais livre emocionalmente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu me permito sentir, curar e seguir em frente com serenidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda energia de sofrimento é substituída pela energia da paz e da esperança. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Minha criança interior recebe amor, proteção e acolhimento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo.
Sou grato. Eu sou maior do que qualquer dor que tenha vivido. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A cada respiração, eu libero um pouco mais do passado e abraço o presente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho construir uma vida baseada na paz e não nas feridas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela força que existe dentro de mim e pela cura que acontece todos os dias. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou livre para viver com amor, confiança e tranquilidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu permito que a luz da cura alcance cada memória dolorosa dentro de mim. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim todas as marcas emocionais deixadas por experiências difíceis. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho me libertar do peso dos traumas que já não precisam me acompanhar. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu coração encontra segurança, acolhimento e paz neste momento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu honro minha história sem permitir que ela defina meu futuro. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda dor guardada em minha alma está sendo suavemente transformada em aprendizado e força. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu libero os medos criados por experiências passadas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A paz divina envolve cada lembrança que ainda necessita de cura. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu mereço viver sem o peso das dores que carreguei por tanto tempo. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Meu corpo, minha mente e meu espírito estão aprendendo a confiar novamente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu acolho minha jornada com compaixão e amor. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Cada dia me torno mais forte, mais leve e mais livre emocionalmente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu me permito sentir, curar e seguir em frente com serenidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Toda energia de sofrimento é substituída pela energia da paz e da esperança. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Minha criança interior recebe amor, proteção e acolhimento. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou maior do que qualquer dor que tenha vivido. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. A cada respiração, eu libero um pouco mais do passado e abraço o presente. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu escolho construir uma vida baseada na paz e não nas feridas. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela força que existe dentro de mim e pela cura que acontece todos os dias. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato. Eu sou livre para viver com amor, confiança e tranquilidade. Sinto muito. Me perdoa. Eu te amo. Sou grato.